Vai, Patrick! Olha, Patrick! Isso, Patrick! Valeu, valeu! Eu só não vou chamar pra você. Contra o Nelson! 19-12! Vai, Martins! Tocando, hein? Ponto de saque, doido! E 20-12. Tem que narrar, né, velho? Ficar um vídeo sem fala, pai. Na rede. Valeu, Martins! Bora! Bora! Lá vai, ô! Tapa! Ó o rombo, ó o rombo! Cadê a Bárbara? A Bárbara foi lá no banheiro. Dois toques, ponto SESI. Sobre a gente. Eu acho que sim. De vontade. Pancada. Doido, para de picar no vídeo aqui, doido. Foi mal. Botando Felipe. E vai para o saque. Vai, Paulinho! Tudo sobradinho! Capurou 24 a 15! O ET de gol! Cessou! Pegou no tetão, doido. 24 a alguns. A 18. É só tá, né? Pegou na bunda, doido.
25-18. Tá do meio, Eloy. Ai, tá meu Deus. É quem? Agora. Caraca, gente, os meninos ganharam finalmente! Pra lembrar que eles queriam muito ter pegado o Gama e eles venceram do Gama! Não soube! Não soube! Parabéns! Felipe, tu foi muito... Com o meu dedo, cara.